Bom dia, povo de Deus. Caminhada, sem carro, carro quebrado, mas tranquilo, confiante, né? Confiante em Deus, Ele está no controle. O mais importante é estar de pé, com saúde. E dizer para nós, né, nessa hora, para quem vai ouvir o vídeo, Jesus Cristo, o único caminho. Só Ele pode alegar os corações no meio da adversidade. Salmo de número 121, verso 1 e 2. Eleva os olhos para o monte, de onde me virá o socorro. O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Eu estou aí, ó, na caminhada, tá vendo? Todo dia, como sempre, fazendo a caminhada. E não esquecendo de falar de Deus para quem precisa ouvir. Na realidade, todos nós precisamos, né? Então eu passei para te dar um bom dia, para dizer para você que espere em Deus. Ele sabe de todas as coisas, o tempo é dele. E a gente não pode nunca tentar resolver as coisas por nós mesmos, né? Por nossos méritos. Mas precisamos entregar a Deus, ao Senhor, os nossos passos. Como é que vai ser o dia de hoje? Não tenho ideia não. Mas a minha vida está nas mãos do Senhor. E é isso que você precisa dizer. Independente de o dia hoje ser brabo, ser difícil, mas a minha vida está na mão do Senhor, tá bom? Um beijo grande, graça e paz. Quarta-feira maravilhosa para você e para sua casa. Hoje tem culto na PIB de Itaúna. Procura a igreja. Se você é de nossa igreja, vai assistir o culto. Vamos interceder por nossa família e por nossas vidas, tá bom? Um beijo do pastor Carlos, graça e paz. Deus abençoe.